Mas está aqui, lindo, né? Ai, ela está bem. A sua filha aqui me apetece muito. Não, não tem tudo. Quem é que pode falar da troca, essas duas? A senhora vai dar aqui na casa. Esteja convosco. Ele está no meio. Amados irmãos, Jesus Cristo tornou manifesta a dignidade do trabalho quando Ele próprio, Verbo do Pai, tomando a condição humana, quis ser chamado filho do carpinteiro e exercer humildemente esta profissão com as próprias mãos. Assim, afastou a antiga maldição do pecado e converteu o trabalho dos homens em fontes de bênção. De facto, o homem, realizando fielmente o seu trabalho, e tudo o que se refere à atividade temporal, e oferecendo-o humildemente a Deus, purifica-se a si mesmo, desenvolve com a sua inteligência e habilidade a obra da criação, exercita a caridade, pode ajudar os mais pobres, e associando-se a Cristo Redentor, aperfeiçoa-se no seu amor. Por isso, bendigamos a Deus e suplicamos que derrame a sua bênção sobre aqueles que aqui vão exercer o seu trabalho. Digamos juntos, confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Antes de se formarem as montanhas e nascer a terra e o mundo, desde toda a eternidade, vós sois Deus. Mil anos aos vossos olhos são como o dia de ontem que passou, como a vigília da noite. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Ensinai-nos a contar os nossos dias para chegarmos à sabedoria do coração. Saciai-nos desde a manhã com a vossa bondade para nos alegrarmos e exultarmos todos os dias. Confirmai, manifestai a vossa obra aos vossos servos e aos seus filhos a vossa majestade. Deixa sobre nós, Senhor, a graça do nosso Deus. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Confirmai, Senhor, a obra das nossas mãos. Oremos. Deus, que na vossa benigna providência vos dignais ajudar com as vossas bênçãos todas as atividades humanas, do corpo ou do espírito, concedei a todos os que neste lugar procurarem resolver as suas dúvidas e dificuldades, que possam, com o vosso auxílio, encontrar a resposta exata às suas investigações e realizar com sucesso o fruto do seu estudo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos abrir a porta. Veja a senhora se deslocar do lado de lá que já não pode. Agora tem esta delegação aqui. O que faz na junta, pode fazer aqui. Já parece que eu sou um membro da junta. Já estou a escola. Uma mais velha. Uma mais velha. Não te esqueces, não é? Está sim. Está bem. O esposo estava cá. Já tive a subsidiar da Assembleia Municipal de Cultura de Vila Oliveira. Já tive a subsidiar da Assembleia de Freguesia do Norte Ponto. Já tive o suporte de prevenções remédios para os aldeões artesanos. A todas as forças vivas aqui representadas, minhas senhoras e meus senhores, caros cidadãos, esta inauguração que aqui efetuamos hoje, com a abertura desta delegação que irá prestar serviços administrativos da Junta de Freguesia, é representativo da sensibilidade
que este executivo demonstra nas necessidades da população desta freguesia, mais concretamente neste caso desta Numba. Para além de mais, também é uma forma de unir ainda mais as duas Numbas numa só freguesia. Cabe à ajuda da freguesia, sendo uma instituição pública, trabalhar todos os dias com o seu povo, com as instituições desta freguesia e também de outros, para servir e defender o povo em prol das suas necessidades e seus objetivos. Esta delegação visa, mais em concretamente, servir a toda a população da Numba do Arcaio, nomeadamente na oferta de prestação dos serviços administrativos da Junta, por exemplo, pedir atestados, certidões, licenças, pagamentos de água e outros serviços. Irá estar aberto duas vezes por semana. Em todas as primeiras quinta-feiras de cada mês, o Executivo da Junta irá efetuar serviço de atendimento das 19h até às 20h30. Também as assembleias de freguesia irão ser efetuadas algumas vezes neste espaço. Quero também agradecer à Câmara Municipal, que prontamente disponibilizou-se para ceder este espaço à Junta de Freguesia, e também a todos os colaboradores desta Junta, que uma vez mais foram incansáveis nos trabalhos de retaguarda que foi necessário para a obtura deste espaço. Para concluir o meu discurso, gostava de dizer a seguinte frase: duas Numbas unidas numa só freguesia. Bem-haja a todos e umas boas festas do Divino Espírito Santo.